Olá, meus amigos. Roberto Lira, notícia de plantão na tela da informação. Mais detalhes sobre o acidente com vítima fatal na zona rural de Cariré, agora com Jonas Deisson. Aqui na região norte do estado do Ceará, infelizmente, trazendo informações de um acidente fatal. Um senhor de mais de 50 anos de idade, infelizmente, acabou sendo atropelado aqui nesse trecho. E um acidente fatal, ele acabou morrendo aqui, de acordo com as informações que nós recebemos de moradores. Vamos conversar aqui com um vizinho da vítima. Como é o nome do senhor? Francisco de Sales Castro. O senhor mora vizinho aí a vítima, qual é o nome dele? É Expedito Monteiro da Silva. O senhor sabe o que foi que aconteceu aqui, como é que foi esse acidente? Não sei. Vim saber já por boca dos outros. Ele tem o costume de andar de bicicleta aqui nesse trecho? Ele sai de casa às 5, 4 horas da manhã, volta lá para 1 hora, 2 horas da tarde. Ele já tinha aí mais de 70 anos, é isso? Tinha uns 60 e por aí. Ele já é aposentado pela lei do amparo. Ia fazer 72 anos no próximo mês, né? E morava sozinho, no caso? Morava sozinho, solteiro. Ele era uma pessoa tranquila, ele tipo, era aposentado? Era aposentado. O senhor ficou assim. Lei do amparo, né? No caso, ele estava indo para casa. Acho que estava, que ele saiu de manhã, disse que já estava voltando, não. Ele ingeria bebida alcoólica? Não. Estranho, né, no caso. A gente tem aqui a foto aqui da vítima, que é o senhor Expedito. Vamos ver se dá para a gente mostrar aqui. O brilho aqui é muito... Tá ruim, né? A gente vai atualizar no nosso Instagram, dá pra gente mostrar a foto aí do senhor Expedito Monteiro da Silva. Ele ia fazer 72 anos no próximo mês. De acordo com as informações preliminares, ele estava descendo aqui, estava indo para a localidade onde ele morava, que é na localidade de Lavagem. Lavagem pertence... Sítio Lavagem. Sítio Lavagem, né? Sítio Cariré. Pertence a Cariré ainda, né? Quando ele acabou sendo colhido por uma viatura do BEP, né? Do COTA, aqui da Polícia Militar. Não se sabe em que situação... aconteceu essa colisão, ali a gente mostra aqui a situação que ficou a bicicleta, o senhor Expedito acabou morrendo, uma ambulância ainda chegou a ser acionada, mas infelizmente ele não resistiu aos ferimentos. Policiais, inclusive, estão aguardando aqui a perícia forense, como se inicial, a perícia, inclusive, chegando dentro, vai fazer, por se tratar de um carro oficial, faz a perícia no local e também no veículo, por se tratar de um veículo oficial do Estado, né? Se fosse do município, também faria. E aí a polícia vai investigar. Obrigado aí pelas informações, viu? Informações sobre esse caso. No caso, um acidente fatal aqui na CE-183, na altura do quilômetro 36, na localidade de Santo Antônio, aqui na cidade de Forquilha. Nossos sentimentos aí aos amigos, aos familiares. A família, no caso, mora no Rio de Janeiro. Ele morava sozinho, não tinha nenhum familiar aqui na cidade de Cariré, de acordo aí com seus vizinhos. Mais informações sobre esse caso... Se acompanha no nosso portal, sobraonline.com.br e também nas nossas redes sociais, no nosso Facebook e também no nosso Instagram. Um acidente que vai ser apurado aí pelas autoridades competentes. A gente agradece o carinho da sua audiência e também dos nossos parceiros Unishop Multimarcas, Sobral Shopping, Sebrae, Grupo Plasfran, Grupo Ilha Barreto, SLA, Audi Motos, Belnet Fibra, DN Crédito Fácil, Farmácia Economia Certa e Gelta Veículos, a sua concessionária Fiat, em Sobral e também em Crateús. Eu sou Jonas Deisson, repórter de todas as notícias para o Sobral Online, o portal da Zona Norte. Tá aí, portanto, meus amigos, a parceria em parceria, né, com a nossa página Roberto Lira, notícia de plantão na tela da informação. Vocês tiveram acesso aí a essa reportagem. Direto do local da ocorrência, esse lamentável acidente com vítima fatal que aconteceu em Santo Antônio, Juré, Cariré, onde você vê essas imagens. E na reportagem do nosso colega Jonas Deisson, nesta nossa parceria. Inclusive, nós... resolvemos só fazer essa segunda reportagem com mais detalhes a partir do momento que nós conseguíssemos, como conseguimos, a imagem da vítima, né? Um idoso de 71 anos de idade, seu Expedito, segundo as informações, né?
infelizmente, foi vítima deste acidente. Nossos sentimentos sinceros a todos os familiares, parentes e amigos da vítima. Compartilhe para valer nossas lives, a gente agradece de coração. Roberto Lira, notícias de plantão na tela da informação. Temos o apoio cultural dessas empresas que você vê nas imagens. Lembrando que o restaurante Pousada Santana Grill dispõe de uma vaga de emprego para cozinheiro no período da noite. Interessados, entrar em contato pelo telefone do restaurante Pousada Santana Grill, 997-107104. E falamos também para vocês da Online Telecom. Se você não tem internet em sua casa ou em seu trabalho, você entra em contato, ou a sua internet não está boa, você entra em contato com a Online através do telefone gratuito e WhatsApp 0800-088-1111. Online Telecom. O mundo a um clique de distância. E não esqueça, temos também o apoio dessa nova parceria VP Segurança Noturna. Trabalhamos com responsabilidade e pontualidade para oferecer mais segurança para o seu negócio e para a sua família, sua casa. Ou seja, para você e sua família, seus pertences. Você entra em contato com a VP através do telefone 996-41-7552. Organização Vanderlúcio e Priscila, que agradecem a todos pela preferência. A gente volta a qualquer momento, com novas informações, novas imagens, com ajuda, permissão e proteção de Deus.